Bonjour tout le monde! Muitas pessoas me perguntam como assistir televisão francesa se você está no Brasil. Então, aqui no Brasil, o que nós temos disponível? Nós temos algumas pessoas, não são todas, assinam canais via canais pagos. E nesses canais pagos tem um pacote internacional e aí tem a TV Cinq Mondes. Então, a gente tem essa limitação, claro que é bem legal. TV Cinq Mondes é, né, 24 horas, coisas e tal, não é ao vivo. Mas tem muita coisa bem legal. Então, além da TV Cinq Mondes, o que que a gente tem no computador? Isso não dá para fazer pelo telefone. Bom, eu pelo menos não consegui. Se alguém aí que assistiu esse vídeo conseguiu, fala pra gente, tá? Quais são as opções? Estando no Brasil, porque é diferente se você tá na França, tá? Então, eu vou mostrar aqui para vocês agora um tutorial rapidez, sim, super simples. Você vai entrar no site e você vai assistir a televisão que você quiser ao vivo. Então, vamos juntos. Vamos lá, eu vou pegar aqui o site, vocês vão anotar isso aqui, ó. Deixa eu colocar aqui, cadê? Ó, o site é o tntendirect.com. Esse é o site, tá? Mas aqui rapidamente eu vou mostrar aqui para vocês a minha tela. Vou sair daqui e vamos ver então juntos. Entrando nesse site, você tem aqui a maioria dos canais de televisão francesa, da televisão francesa, que são vistos aí, né? Então aqui você tem realmente de tudo. Então o que que você vai fazer? Você vem aqui, eu vou colocar aqui, por exemplo, no TF1, tá? Coloquei aqui, vem aqui um pouco para baixo, coloca Não Sou um Robô. Espera um pouquinho, ele vai abrir aqui um vídeo. Você clica aqui. Pode ser que você tenha que recomeçar, tá? Tipo, atualizar o site e recomeçar. Pode ser que isso aconteça, mas beleza, você faz isso se precisar. Aí vai pensar um pouquinho, tem que estar com a internet legalzinha, né? Olha lá, ó, ao vivo. L'enquête sur place de Pascal Michel et Gabriel Orion. Ao vivo, TF1. Les avions ont été désertés il y a près d'un mois et depuis, ils ne comprennent toujours pas cette décision. Vamos tentar outro? Eu dei um pause aqui. Vamos tentar, sei lá, o France 3. Aqui é um outro canal também. Não sei se todos vão dar certo aqui, tá? Mas costuma dar certo sim. Olha lá, você vem aqui, cliquei, espera um pouquinho. En une vie trop Olha lá. bien plate, les artisans n'utilisent que leurs mains et leurs poumons. Il ne faut pas compter ses efforts pour manipuler cette canne et les 5 kilos de verre brûlants qui y sont accrochés. Enfim, vou escolher um outro aqui, o M6, ó, M6. Tem as propagandas, lá lá lá, né? Aquela coisa toda. Opa! Tá me direcionando aqui, ó. Em outro, vai lá. Ó. Qu'est-ce que vous avez envie de rejoindre cette aventure? Vous êtes jeune, toute seule chez moi. On va t'interrompre difficile et on en a besoin. On prend le pli, sans jeu de mots. Beleza? Aí aqui, essa aqui de séries, ó. Vou abrir aqui o T. O TF1 séries e filmes. Vamos lá. TF1 série filme. Comme tu sais, les élections sont dans un mois. Et je me rends compte que mon statut de célibataire risque de ne pas jouer en ma faveur. Les électeurs aiment que leurs candidats soient en couple. Va savoir pourquoi. Enfim, é ou não é legal? Uma coisa simples que não sei se você conhecia, se você sabia disso, mas é um site que você entra no seu computador e você vai explorando aí esses canais, né? Então, toda vez que você quiser ver ao vivo, você vai no seu computador, pega esse site e assiste a televisão ao vivo a que você quiser. É que é tanta, né, que a gente tem que se concentrar. Ah, deixa eu assistir um pouquinho dessa aqui e tal. O que eu sempre falo nas, na, no, nos meus vídeos, nas aulas e tal, eu gosto muito, eu assisto bastante o BFM TV, que são notícias. É notícia o tempo todo. Mas aqui você tem de tudo, os principais canais, os canais que os franceses mais assistem, tem de tudo, tá? Então eu acho que esse vídeo é um vídeo simples, importante
e que vai ajudar muita gente, ok? E faz parte também do plano de estudo aí que eu sempre falo para os alunos. Os meus alunos FCM, eles são convidados a fazer, assim, não só gramática, ou então não só leitura, mas a gente tem que estar a par da cultura e ouvir coisas que acontecem lá direto, né? Então, eu incentivo muito os alunos FCM, e agora, claro, todos os seguidores do canal Francisco Mademoiselle, a assistir televisão ao vivo. Espero que vocês tenham gostado, que ajude vocês. E comente aqui se tem outros canais, outros meios que você faz. Então, isso aqui é estando no Brasil que a gente tem esse acesso. É claro que se você estiver na França, você tem todos os canais aí na sua televisão, né? Mas o que, que a gente faz se a gente quer ver televisão ao vivo francesa, mas eu tô no Brasil ou em algum outro país? O que, que eu faço? Então, tá aí. Espero que vocês tenham gostado. Continuem seguindo os canais Francês com Mademoiselle no Instagram, no Facebook, no LinkedIn e também no Spotify. Bisous, à la prochaine!